life begins to snow. You throw me on to keep you warm like you did so long ago. Cause I am your clothes. You touch me every day. You let me get so close to you and then you put me away. Cause I am just your clothes. Vai ficar som de vento aqui, tá? Tô aqui em Alvor, são 3 horas da tarde. Agora, na verdade, eu saí meio sem destino, sabe? Falei, vou ver o que, que eu vou fazer. Tava pensando em dar um pulo lá no convento de São Francisco, acho que é o nome do convento, só que ele tá em ruínas. E aí eu tava conversando com o moço do barco lá, que fui perguntar o preço, ele falou pra mim que não compensava ir lá, porque lá tava só ruínas e nem dava para entrar, né? Aí eu falei que eu queria saber o preço dos barcos, ele me passou os preços, tudo. Ele não, na verdade foi a Marta, uma moça que vende lá, e ela me passou os preços e ela falou para mim que não compensava, então que compensava eu pegar esse ônibus pequenininho que chama Vai Vem, que vinha até aqui Alvor, que também daí eu pensei em pegar o ônibus turístico, que é aquele grande ali atrás, ó. Deixa eu ver se dá para mostrar dali, ó. Não sei se dá pra ver, depois eu mostro ele pra vocês. Aquele bus turístico que tem. Pensei em pegar ele e fazer essa rota do turismo aqui com ele, mas ele custa 20 euros para 48 horas. Você pode descer e subir onde você quiser. Mas ela falou pra mim que não compensava, porque esse ônibusinho pequeno que eu peguei chama Vai Vem, ele custa 1,50 € e ele vem até aqui Portimão, e eu já tinha conhecido a Praia do Rocha, então eu achei que compensava mais fazer o que ela falou, que era economizar esses 20 euros do ônibus turístico e vir com o ônibus Vai Vem, que é esse micro-ônibus que faz aqui. Então eu vim conhecer Alvor, que também é muito bonitinho, vou filmar aqui pra vocês, espero que vocês gostem. Então bora lá conhecer Alvor e eu vou depois pegar o micro-ônibus novamente para voltar. Bora lá? Aquele ônibus turístico ali, ó, que eu ia pegar, que ele custa 20 euros e ele faz esse percurso aqui. Mas daí a moça falou para mim que não compensava, que compensava vir com esse micro-ônibus. Eu achei que foi a melhor coisa, viu? Que Deus... Ah! Eu achei que foi ótima a dica que ela me deu, porque... Ih, vai fazer um monte de som de vento, gente. Vou filmar e depois eu falo com vocês, tá? Vamos lá. Ó, o povo. O povo está todo... Acho que descer. Ah, não, eles estão esperando o micro-ônibusinho, ó, que vai passar ali. Não sei se ele passa aqui ou se pega ali na outra de cima. O homem falou que pegava no mesmo lugar. Depois eu vejo. Vou filmar aqui. Vamos viver cada dia o seu próprio problema a resolver, né? Então, no momento, o problema a resolver é conhecer Portimão. É Portimão. No momento, a prioridade é conhecer Alvor. Então, aqui é a ribeirinha de Alvor, tá? Daí, mais lá pra frente, tem outras coisas que eu vou ver e falo pra vocês. Olha que graça essa estatuinha aqui, olha. Uma gorduchinha. Com todo respeito. I like this riff, so I think I'm gonna write a song with it. Bastante restaurante aqui à beira do cais, aqui à beira-mar. Same time upbeat. But I can't think of what to say, so I'll just write it anyway. But now I need a chorus. This would be perfect if only the verse fit. I don't know how I'd mash the two together. It's maybe a new tune called Once in a Blue Moon about the
8,50 aqui o prato, gente. Não achei caro os preços daqui, ó. Sopa de peixe, 3. 7,50. Preços bons, viu, gente? Dá pra vir passear aqui e comer fora aí todo dia, se quiser. É que eu gosto de cozinhar, né? Mesmo porque comer fora todo dia. E agora, vou por aqui ou vou por aqui? O que esse senhor tá dando positivo aqui, esse portuguesinho? Subir essa roia aqui, vamos ver se dá certo. Perguntar pra alguém, né? Porque senão eu vou pro lado errado. Javiles. Pra variar, dá-lhe subida, né? Aí vamos fortalecer bumbum e coxa, porque ando mais do que não sei o que, né? Andarilha nessa vida. Essa vida. Falta de andar não é que eu vou ficar sofrendo do coração, né, gente? E agora fazendo alimentaçãozinha light. Então, tô com a minha saúde em giorno. Tomando vitamina C para fortalecer sistema imunológico. Olha que graça! Esturante, Dom Alvino italiano. Que bonitinho! Vou fazer uma foto. Muito fofo. Sunset. E agora, será que é pra lá ou será que é pra cá, não? Aqui é a igreja, Casa do Mar. Subir também não custa, né, gente? Dar uma subidinha. Se não for, descida, todo santo ajuda, né? Depois a gente vai pra lá perguntar onde que é a praia de Alvor. Indian Tandoori Restaurant. Eu queria comer num restaurante indiano. Acabei que eu fiz o frango, como eles chamam lá de frango, esqueci o nome, depois eu falo. Vou voltar pra esse senhor aqui, acho que a igreja é ali, né? Então, gente, olha, a igreja é pra aquela rua ali, que eu vou entrar depois, e agora nós vamos aqui nessa outra praça, que tem outra igreja. E o castelo, ele falou que dá uns 500 metros dessa outra igreja aqui. Vamos ver se eu aguento ir lá, né? Porque solão de 27 graus que tá hoje, deu um aumento na temperatura, sabe? Vou desligar aqui, que aqui não tem coisa muito interessante. Aqui parece ser uma ruazinha de comércio, gente, ó. Mas ele falou que o castelo é pra cá, ó. Eu vou mais um pedacinho aqui pra ver onde que é. Ó, sem querer sair aqui no mercado de Alvor, ó. Mercado municipal. Vou ver se eu pergunto onde que é o tal do castelo pra ver se dá pra ir lá. Ó, gente, Parque Infantil do Castelo, ó. Acho que não entra por aqui não, né? Vamos perguntar pra esse senhor ali. Ó, gente, Castelo de Alvor tem origem árabe no século 18, século O. Ó, o Castelo de Alvor tem origem árabe século 8, foi restaurado no reinado de Dom Diniz. Ainda conserva vestígios do passeio, da ronda e da porta principal voltada ao norte. Então essa aqui, ó, essa a muralha aqui que restou do castelo, né? E tem aqui um parquinho infantil aqui, ó. Pra quem quer vir com as crianças pra brincar, ó. Que gostoso. Muito bonito. Aí tem uma porta ali que eu acho que dá pra alguma casa. Entendeu? Lindo. Bom, gente, não tem muita coisa pra conhecer aqui, não. Acho que é mais a praia também. Como eu passei na ribeirinha e não vi a praia, vou até a igreja, depois vou ver se eu acho a praia para filmar para vocês. Olha, sardinhas, frango, chicken, piripiri, 10,50, que já tá mais carinho, ó. Sorvetes. Cidade praiana é praia e comida, né, gente? Olha lá a igreja lá. Pra cá, então. Parece que é longe, mas é tudo pertitos. Vamos ver esses óculos.
aqui nós temos uma igrejinha, a Igreja da Misericórdia. Dá uma entrada aqui. A summer long ago, a little seed was sown by a farmer with no shade. The hourglass of time, he watched it slowly climb while he began. Achei que tivesse bastante coisa para ver, mas a cidade é bem pequena, é uma vila, né? Uma aldeia, não sei como é que é o nome aqui. É bem pequenininho, tem só assim essa parte aqui da ribeirinha mesmo, algumas igrejas aqui, mas valeu o passeio, muito bonito também. Agora eu vou descer ali, vou ver se eu acho a praia, porque falaram que era antes da ribeira, eu não vi. Vou lá e vou tentar ver a praia para vocês, tá legal? Então bora lá conhecer a Praia de Alvor. Gente, então o vídeo de hoje foi esse. Aqui um passeio aqui breve por Alvor. Tá bastante vento, apesar de tá calor também, mas para gravar acaba ficando mais difícil por causa da... acaba interferindo na gravação, na voz, né? Então vou deixar um grande abraço aqui para vocês de Alvor. Espero que vocês tenham gostado. Desculpe de não ir até a praia, mas é um pouco longe daqui de onde eu tô, então não me animei muito de ir lá, não. E agora eu vou atravessar ali, ver se é lá que eu pego o micro-ônibus para voltar e vou lá para Portimão. Bom, lá ainda vou fazer mais vídeo para vocês. Espero que vocês estejam gostando aí dos meus passeios aqui em Portimão. Deixa seu like se você gostou. Se inscreve no canal também para acompanhar os novos vídeos. E eu deixo um grande abraço aqui de Alvor para vocês. Tchau! Ai, que delícia esse som de passarinho, gente. Perguntar para alguém se a gente espera aqui, se é do lado de cá. Onde que é? Eu desci, não nesse, desci mais pra frente, mas ele parou aqui um tempo, sabe? Pode ser que ele pegue aqui também, vou perguntar.